Desde 2019, o Pronaf Habitação tem ajudado dezenas de agricultores a realizarem o sonho de construir a casa própria ou mesmo de reformar a propriedade rural onde moram. Com o apoio de projetos feitos pela Emater Ascar, as famílias recebem um aporte de até R$ 50 mil, com juros de cerca de 4% ao ano. Confira na reportagem. O sonho de construir a casa própria ou mesmo reformar a propriedade rural tem se tornado realidade desde julho de 2019 por meio do Pronaf Habitação, política pública do governo federal que tem o apoio da Emater RS Ascar para a elaboração de projetos. É por meio desse aporte, concedido a juros de cerca de 4% ao ano, que muitos agricultores familiares têm melhorado as suas condições de habitação, o que garante qualidade de vida, promoção da cidadania e até o estímulo para a geração de renda. No município de Santa Clara do Sul, no Vale do Taquari, são 3 as famílias que acessaram o programa que possibilita a obtenção de crédito de até R$ 50 mil. Então, o Pronaf Habitação, ele é uma política pública que iniciou em 2019 e aqui no município de Santa Clara do Sul a gente tem 3 famílias que aderiram a essa política e construíram as suas casas, né? É um programa que ele poderia ser utilizado tanto para reforma de residência rural como para construções de residências novas. E para acessar esse programa é através da Emater, então, né? Através da DAP, como agricultora familiar, né? A gente faz o encaminhamento de todos os procedimentos necessários para acessar essa política pública. Durante o ano de 2020, foram 68 projetos realizados e um investimento total de cerca de 3 milhões nos vales do Taquari e Caí, em parceria com a Secretaria de Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural do Governo do Estado. O casal de suinocultores e bovinocultores de leite Paulo e Márcia Urich, de Chapadão, destaca os benefícios do programa, especialmente quando compara as condições de habitação anteriores às atuais. Aquela casa que nós estávamos morando, naquela antiga que nós estávamos morando lá, era uma casa de 50 anos e estava cheia de cupim, estava toda rachada ela e estava problema no telhado, estava com problema em tudo quase, na verdade, porque era uma casa antiga. E daí, aquela vez, nos destruímos, ocupemos uma parte dos tijolos que tinha lá, nos ocupemos e coloquemos nessa nova daí, no caso. Aumenta a autoestima da pessoa também, né? Uhum. Tu fica trabalhando o dia inteiro, volta pra dentro de casa. Inclusive, quando eu saio agora e volto pra casa, eu volto com bem mais vontade de voltar pra casa do que antes, né? Como de noite, quando tá frio, na casa velha era diferente. Ela era velha, ela tinha abertura ruim. Até nem tinha, tava quebrada as aberturas. A porta tava aberta embaixo, tinha que colocar tapete. Agora aqui não, tu entra dentro de casa. Eu brinquei com a mãe, parece que eu tô num hotel dormindo de noite. Porque o nosso quarto da casa velha cabia uma cama e do lado um corredor na frente, atrás da cama. Para mim fazer a cama, eu tinha que subir em cima da cama. Aqui não, agora o quarto é grande, tudo são coisas que a gente gosta, sabe? Coisas que a gente sempre sonhava e deram certo, na verdade. A opinião de Márcia e de Paulo é compartilhada pela do casal Fabiana e Nélio Coleto, de Picada Santa Clara. Proprietários de uma agroindústria de massas caseiras, pães, roscas, biscoitos e cucas, estão contando os dias para poderem migrar para a nova casa, que foi construída no mesmo terreno da antiga. É que a nossa casa estava ruim, né? Ela já tem 85 anos e quando nós chegamos aqui faz 20 anos, nós reformamos ela um pouco, só que agora os cupim estão tomando conta, né? E nós sempre queríamos construir uma casa nova. Só que a gente não tinha condições, assim, né? Daí nós, quando o Luiz ofereceu para nós, nós optamos por isso e fomos atrás e realmente nós conseguimos. E hoje nós estamos felizes porque vamos morar numa casa nova. Ambas as famílias destacam o apoio da extensão rural no processo, o que aumentou a segurança para este tipo de investimento.
E ano passado, em janeiro ou fevereiro, eu fui junto lá na Emater, né? Daí o Nélio tava conversando com o Ivan e daí o Luiz veio lá e disse: ai, Fábio, não quer construir uma casa nova? Eu disse: ah, nós temos muita dívida, vamos pagar primeiro. Ah, mas teu primo, Paulo e a Márcia vão construir lá. Pega vocês também o dinheiro, vamos construir uma casa nova. Aí foi indo, daí em março me bateu assim na cabeça de noite. No outro dia eu falei pro Nélio: vamos construir uma casa nova. Com o que? Ele disse. Eu disse: vamos atrás do Luiz. Tá, ele foi lá no Luiz, conversou com ele. Daí em junho nós fomos lá na Márcia ver a casa dela. E justo no mesmo dia, foi dia 24 de junho, de tarde nós fomos lá. Quando nós chegamos em casa, o Luiz veio aqui, apareceu aqui. Daí ele, nós contamos para ele. Meu, ele ficou feliz da vida. Aí ele disse: eu posso escolher o lugar? Eu disse: até pode, vai ser ali. Sem a Emater, nós não ia chegar aqui aonde nós estamos hoje, porque com o nosso dinheiro ia demorar mais anos. Daí, como a Emater ajudou, veio aqui e incentivou a gente, nós não tinha problema, logo tudo deu certo. E através deles deu tudo certo. A Emater, assim, em primeiro lugar, dá para se dizer. É que tudo o que nós conseguimos com a Prema até aqui, o que foi construído na propriedade, os maquinários que foram comprados, isso tudo foi feito financiamento via Emater e levado ao banco. Daí, no caso, a Emater nunca deixou de ajudar, sempre estava com o pé na frente. Então, para acessar essa política pública, os agricultores familiares devem procurar então os escritórios municipais da Emater para ter uma conversa com os extensionistas e ver a possibilidade de fazer esse investimento.